stop and play its final beat. One of these days, the clocks will stop. Está começando para você que assiste pela web mais um quadro Testamos do programa Fôlego, mais uma chance que você tem de conhecer o seu próximo tênis de corrida, porque hoje é sexta-feira, você já sabe, toda sexta-feira faz 170 semanas, mais ou menos, que eu te entrego toda sexta um calçado novo, cara, um review te contando o que eu achei de um calçado. Então, são 170 semanas, cada semana um calçado diferente, então eu corro cada semana com calçado. Mas, meu amigo, com esse calçado que eu vou te mostrar hoje, eu corri mais do que uma semana. Corri algumas semanas. Intercalava ele com outros tênis que eu usava para o Testamos, porque ele me deixou muito inquieto, cara. Eu queria entender um pouco mais esse calçado. Mas antes de mais nada, deixa eu dar dois recados, cara. Primeiro recado, muito obrigado a você que assistiu, compartilhou, comentou, propagou a cobertura dos 100 km do frio. O vídeo chama-se 100 km com o coração. Talvez tenha sido a repercussão mais incrível do ano que a gente teve num vídeo disparar tanto de visualização, um vídeo longo pra caramba, cara, de 30 minutos, 34 minutos, se não me engano. Bateu 1.500 views em 6 horas. Um troço assim impressionante, cara. Foi muito legal correr essa prova. Um abraço ao pessoal da corja dos 100 km do frio, Lula, Russo, porra, Wagner, Elton, todo mundo, os meus amigos que eu fiz lá, pretendo voltar no ano que vem. Se você é do Nordeste, você tem que correr essa prova. Essa prova é incrível, a energia dessa galera lá em Pernambuco é sensacional. E foi um prazer, cara, foi muito legal, então obrigado a você que assistiu. Se você não assistiu ainda, assiste lá, porque é uma das coberturas mais emocionantes do ano, me deu muito prazer realizar e pô, tô super satisfeito com o resultado dela. Ok, segundo recado, você já sabe, meu amigo, primeira maratona do ano é a maratona de Houston, que vai acontecer no dia 15 de janeiro e que a Skechers vai me levar. Então, como eu tô falando isso pela terceira vez para você, e você já tá vendo os videozinhos que a gente produziu, esse vídeo que você vê da entrada da Maratona de Houston, que você viu antes de começar aqui o Testamos, a gente que fez esse vídeo aqui na Release Propaganda. Foi um vídeo feito, editado pela Mariana, e, meu, achei muito bacana. E, cara, essa prova vai ser a primeira prova do ano e eu vou correr essa prova com um Skechers. E basta agora eu decidir com qual Skechers que eu vou correr essa prova, cara. E eu tô na dúvida. Ou eu vou de Go Run, ou eu vou de Ride, ou vou de Ultra, ou eu vou de Forza. Cara, o Testamos de hoje é sobre o Forza. É o tênis, provavelmente um dos candidatos a estar no meu pé no dia da Maratona de Houston. É muito interessante porque é o primeiro Skechers que eu faço que tem 8mm de drop. E também o primeiro Skechers que eu faço que é feito exclusivamente para pronadores. Então, se você é pronador e está afim de um calçado diferente, você não pode sair daí. Não sai daí, meu amigo, está começando mais um quadro Testamos. Hoje, com Skechers Go Run Forza.
Cara, quando eu recebi esse tênis, bicho, eu fiquei surpreso. Primeiro porque ele vai contra tudo que a Skechers costuma fazer, cara. O que a Skechers faz sempre? Calçados super flexíveis, que tem 4 mm de drop. A maioria dos calçados da Skechers tem 4 mm de drop. É, os calçados são finos, maleáveis, flexíveis. As malhas de cabedal são malhas minimalistas, que não te dão nenhum tipo de suporte, não tem estruturas plásticas, etc. Esse calçado, quando ele chegou pra mim, eu falei, pô, algo diferente. A Skechers está produzindo algo diferente, cara. Primeiro, uma placa de estabilidade da entressola feita para pronadores, que é coisa que eles ainda não tinham colocado no mercado, um calçado específico para pronadores. Segundo, que eles investem num cabedal totalmente diferente, um clipe de contraforte interno, mais tradicional dos calçados que a gente vê no mercado por aí, e fugindo um pouco do DNA da Skechers, uma língua mais grossa, coisa que a gente não está acostumado a ver nos calçados da Skechers. Vamos lá que eu vou te mostrar na Verb de perto então o Forza. Você já está vendo o Forza de perto, o visual desse calçado é impressionante, cara. Ele é muito, muito, muito lindo. Quando eu abri a caixa, eu falei, cara, tá aí um candidato a calçado mais bonito do ano. Como você pode ver, ele tem uma malha de cabedal. Essa malha de cabedal, ela tem interseções de linhas de suporte, todas elas impressas em 3D, cara. Sim, esse cabedal, ele tem impressão 3D. É uma das modernidades, cara. A gente via isso há 10 anos como protótipos de que um dia isso ia acontecer, né? Os calçados printados em 3D, os elementos do calçado printados em 3D. Isso está acontecendo, cara. É o primeiro calçado que eu faço aqui que tem elementos feitos numa impressora 3D. Esse cabedal é assim. Vamos voltar lá para a Verb. Não sei se você consegue ver, vou tentar colocar bem de pertinho, porque dá para ver os elementos do print aqui de 3D. Então ele mescla essa malha de cabedal com essas linhas de suporte, tem um clipe de contraforte interno, e todos esses elementos que você está vendo são refletivos. Sim, o logo da Skechers é refletivo, aqui na frente tem elemento refletivo, atrás também tem elemento refletivo, o que é muito legal, a gente sempre dá ponto positivo para isso, porque, cara, se você corre à noite, você corre em estrada, em rua, à noite, meu amigo, é uma das coisas que pode salvar a tua vida, cara. Infelizmente, você assistiu 100 km do frio, você viu quanta gente morreu naquela estrada, cara? Eu contei mais de 50 lápides e cruzes fazendo menção a algum acidente trágico em que alguém morrera. E, bicho, aquilo me impressionou demais. Correr na rua, cara, exige que você se prepare. Lá fora, nos Estados Unidos, é muito comum as pessoas correrem com jaquetas, aquelas jaquetas amarelo ou limão, que tem faixas refletivas, você vê muito disso. E aqui no Brasil a gente já não tem essa cultura, mas os calçados estão chegando cada vez com mais elementos refletivos e esse calçado é um exemplo claro, que ele é inteirinho refletivo. Você corre com ele à noite, ele brilha no escuro. Bom, voltando, você já está vendo a linha dos ilhoses aqui, o cadarço, eu tenho um outro cadarço, ele vem com dois cadarços, você pode escolher uma cor ou a outra. E a língua é uma língua bem grossa, com material acolchoado dentro, tem um passador aqui para manter a língua presa no mesmo lugar, ele tem um bocal inteirinho duplicado, colar do calçado inteirinho duplicado, até demais, tem muito material nesse bocal, vou falar sobre isso daqui a pouco. Mas no mais, cara, a malha de cabedal é uma malha que respira pouco. É diferente do que a gente está acostumado a ver, que é aquela tripinha de tecido, na maioria dos calçados da Skechers, que dão mais respirabilidade para o calçado do que esse. Esse aqui, como ele tem uma sobreposição de tecido e a malha é uma malha mais grossa, acaba prejudicando a ventilação do tênis. Vamos para entressola e solado? Muito bem, você já está vendo a entressola e aqui que mora o grande segredo desse tênis. Por quê? É Resolite? É Resolite, amigão. Você já conhece, ó. Ele tem a tecnologia M-Strike, ou seja, ele te dá um meio de pé mais grosso do que as suas extremidades, então mais grosso do que o calcanhar, mais grosso do que o contraforte. Está aqui no meio uma placa no meio do pé que tem a milimetragem maior, mais espessa. Isso é a tecnologia M-Strike, ajuda você a fazer a pisada com o meio pé. Na parte interna, a gente vê um Resolite normal e também vê um Resolite de outra densidade aqui na parte interna do calçado, fazendo assim com que esse calçado seja um calçado para pronadores. Essa placa de Resolite mais rígida é uma placa de estabilidade para quem executa a pisada com pronação não ter os prejuízos da pronação, ou seja, ele vai conter esse movimento da pronação e te dar uma rodagem mais regular, utilizando-se assim da placa de estabilidade. Cara, algumas constatações. Você sente que ele tem 8 mm de drop, então para quem está acostumado com o Go Run Ultra, com calçados que tem milimetragem alta da Skechers, mas tem só 4, vai sentir, dá para perceber que ele tem 8 e 8 mm de drop, na minha opinião, é pior do que 4. E o 4 na Skechers funciona muito bem, porque ele normalmente é um 4 com uma milimetragem alta, é a mesma coisa que a Roca faz. Nos Estados Unidos, muito comum hoje, calçados com milimetragem alta, mas só 4 mm de drop. Para mim isso funciona bem, o 8 mm para mim não foi tão legal. Mas a placa de estabilidade é algo muito bacana, porque não existia no mercado calçados da Skechers para quem é pronador. Então, se você é pronador, vale a pena botar no pé, experimentar. Como eu sou pronador, para mim foi legal. Certo? Se tivesse a placa de estabilidade e só 4 mm de drop, seria mais legal ainda.
ok? Bom, já está vendo o solado, o que, que a gente tem no solado? Os podzinhos daquela tecnologia Go Impulse continuam aqui, mas elas perderam o nome, não fala Go Impulse aqui. A gente tem um login da Skechers Performance, que isso mostra que esse calçado é feito para quem gosta de correr. E nós temos três cores de solado, tá? Verde, verde claro e cinza. Cada uma dessas cores tem uma densidade diferente, ou seja, ela oferece mais resistência em certos pontos do pé e menos resistência em outros pontos do pé, menos resistência na parte da frente e mais resistência do meio pé para trás. O que leva a crer e corrobora com a teoria de que um calçado para 8mm de drop é um calçado para quem pisa com calcanhar. Ou seja, meu caro, este é um Skechers para quem pisa com calcanhar. E normalmente isso não existia, cara. Então se você pisa com calcanhar e está afim de correr de Skechers, cara, você tem um calçado para você agora. Então a Skechers inovando e colocando mais um produto no mercado e um produto para atender uma nova gama de corredores. Tinha muita gente que me mandava e-mail e falava assim, cara, Skechers é legal para caramba, mas para mim não serve. Agora serve. Então agora você tem aí um calçado com placa de estabilidade, com 8mm de drop, com borrachas injetadas mais resistentes na parte de meio pé para trás e menos resistentes na frente, porque você é um pisador de calcanhar. Ok? Beleza. Já te falei do cabedal, já te falei da entressola e já te falei do solado. Agora eu vou te falar os pontos positivos e negativos do Skechers Go Run Forza. Bom, primeiro ponto negativo é ventilação, cara. Eu corri com esse tênis algumas vezes e, cara, é perceptível que o tênis esquenta o pé. Se você corre sem meia, dá pra correr com esse tênis, tá? Porque todos os calçados da Skechers vêm com essa palmilha super confortável, então você consegue correr sem meia. Talvez melhore um pouco a sua sensação, mas não é um calçado que tem o forte, tem na ventilação o seu forte, entendeu? Falha na ventilação, precisaria ter um pouco mais de orifícios para passagem do ar, ou então uma malha um pouquinho mais fina, sem a sobreposição de tecido, ia ser bem bacana, ia ser bem melhor do que ele é. Então, para mim, ponto negativo, ventilação. Segundo ponto negativo, está ligado à maré de cabedal também. Para deixar claro, eu gostei muito da entressola e solado desse calçado. O que eles entregam é uma coisa nova e cara, tem um público-alvo e eu estou nesse público, então para mim foi legal. Agora, a malha de cabedal, realmente, não só a ventilação, por conta dela ter o colar, o bocal, todo duplicado, você vê que o tênis fica um pouco esgarçado, é o que eu chamo de flop. Tem alguns calçados que entram nessa linha. Normalmente são calçados que abusam da sobreposição de tecido na parte do colar, do cabedal. Então você vê aqui no bocal do tênis, a sobreposição é tão forte que ele até dá uma esgarçada. Esse calçado rodou comigo 70 km, não corri mais do que isso. Mas já percebi que ele vai dar aquela esgarçadinha no final e isso não é legal. Bom, vamos então agora aos pontos positivos do Go Run Forza. Primeiro ponto positivo é a relação suporte-estrutura, cara. Esse tênis tem suporte, ele tem um clipe de contraforte interno, ele tem a placa de estabilidade, ele tem um cabedal que, apesar de não ter peças plásticas, dá uma estrutura para o seu pé. Então, você sente um calçado estruturado no pé diferente do que você sentia com os outros calçados da marca. Então, a relação suporte-estrutura é uma relação muito bacana nesse tênis para quem gosta de suporte-estrutura. Se você não gosta, você gosta de uma corrida mais natural, quer seu pé mais livre, etc., você não vai gostar do Forza. Para você é melhor ir no Ride ou no Go Run, que são calçados mais flexíveis e dão menos estrutura. Mas para mim, que gosto de estrutura, principalmente na parte do meu pé para trás, muito interessante esse tênis, cara. Muito bacana. Segundo ponto positivo desse tênis é o conforto. Cara, é difícil botar um Skechers no pé e falar assim, cara, que tênis confortável, mano. É difícil você fazer isso. Ele é responsivo, ele é absorvedor do impacto, mas normalmente os calçados da Skechers deixam seu pé livre, né? E quando o seu pé fica livre, a história do calçado ser um calçado minimalista, um calçado para pisada natural, ele deixa essa liberdade e toda a liberdade retira um pouco de conforto, cara. Pelo menos no meu entender. Quanto mais material ele tem, mais confortável ele vai ser. Essa é uma relação também que é simples de compreender. No meu entender, esse é o calçado mais confortável da Skechers, porque ele te oferece tudo que a Skechers costuma te oferecer de responsividade e amortecimento que o Resolite é capaz de te dar, e também te oferece uma estrutura que dá um conforto acima da média, cara. O acabamento interno do tênis também é incrível. Aliás, o acabamento da Skechers nos últimos anos, cara, nos últimos dois anos melhorou demais, cara. É impressionante o upgrade que os caras deram. Então, ó, muito bom relação de conforto com desse tênis e de acabamento, fantástico. Terceiro ponto positivo é o visual, cara. Pra mim, um tênis lindo, cara. Achei lindo, lindo, lindo. Um dos calçados mais bonitos que eu testei no ano. É o Forza, nessa cor verde. Tem outras cores também. Mário, vê se você acha aí pra colocar pro pessoal dar uma olhada. Cara, esse foi o Skechers Go Run Forza. Espero que você tenha gostado. É um calçado de 8mm de drop. No modelo 41, que é esse daqui, ele pesa 306 gramas. No modelo 36, ele pesa 246 gramas no feminino. É um calçado que está à venda por R$ 569. A Skechers deu uma subidinha de preço e do que era, do que a gente estava acostumado, mas já não é o primeiro tênis que eu apresento para vocês que está acima de 500 pau.
Infelizmente, esse mercado cada vez mais caro, todas as marcas estão subindo os preços dos calçados, para a gente que é corredor, péssimo. Esse foi o Skechers Go Run Força, pode ser o meu calçado na maratona de Houston. Você vai conhecer esses outros modelos que eu falei que vou testar aqui no Testamos até o dia da maratona, e até lá eu te conto com qual eu vou, qual eu decidi correr a maratona de Houston. Fechado? Obrigado pela sua parceria, meu amigo. Sexta-feira que vem tem mais. Grande abraço para você, até a próxima. Tchau. Gostou do programa? Tem um botãozinho aqui embaixo que está escrito inscreva-se. Se você não tem conta no YouTube, entra, faz um e-mail do Gmail, ou então cadastra o seu e-mail, abre uma conta no YouTube, que é bacana porque você pode se inscrever nos canais que você mais gosta. Se você gostou do canal do Fôlego, vai lá, inscreva-se, que toda semana, na segunda-feira, tem um episódio novo do programa e na sexta-feira tem um Testamos. Toda semana, um tênis novo que a gente apresenta para você. Então vai lá, inscreva-se no canal, faça parte dessa família que é voltada para a corrida, que gosta de produtos para corrida, e fique sabendo toda semana das novidades desse mercado que a gente entrega de bandeja para você, certo? Valeu, grande abraço e tchau!